Tá frio no sul do Brasil. Friagem das embreagens. Santa Teodora fala. Que lindo! Maravilhosa noite. Noite feliz. Tá frio no sul do Brasil. Embreagem da nossa embreagem. Como é que eu vou falar, homem? Novidades BG. Atualizando e relembrando você. Se porventura não é inscrito no canal, se inscreva. Abraço e até a próxima.